Boa noite, estamos começando o programa Espaço Coraí aqui no canal 3 Artigas TV E os meus convidados na primeira parte do nosso programa dessa sexta-feira É a Patrícia e o Emerson do Gera Bicho Boa noite Patrícia Boa noite, obrigada pelo convite, boa noite a todos é Isso aí, boa noite Emerson Obrig uh, Boa noite, boa noite Leandro Obrigado pelo convite, é sempre bom poder falar sobre educação Verdade Olha só, e falando sobre educação, vamos falar do Gerabicho, que é onde movimenta a galera aqui de Coréia, né? É, quantos o Gerabicho... Quantos Bicho... alunos... Quantos, desculpa, desculpa interromper. Quantos alunos vocês têm ao total lá no, no Gerabicho, mais ou menos assim? Olha, hoje nós temos aproximadamente 550 alunos. Giram em torno de cursos de graduação, ensino superior... E giram em torno também de preparatórios para o Enem, que é o acesso à faculdade aqui do, do Brasil, uh, preparatório para a escola, preparatório para concursos militares, em torno de 550 alunos, mais ou menos. 550 alunos. É, que legal, Patrícia. Verdade. Hein? Sucesso, hein? Vocês merecem porque vocês foram é. os primeiros a dar o pontapé inicial para trazer esses cursos né, para a é, junto com a Unip, é isso? Isso, com a UNIP. A UNIP, tá certo. Que tempo já de gera bicho? Olha, a história do Jarabicho, ela, ela começa lá na garagem, a gente sempre gosta de, de, de comentar, né? O Jarabicho é, foi, partiu de um sonho. Eu, eu sempre tive vontade de ter um cursinho. né? Nos moldes como tinha Fora de Quaraí. E aí um dia, né? Nós estávamos conversando num domingo, um, um sobrinho do Emerson perdeu o emprego. Eu disse assim: por que, e a, que mulher gente não... tava e a mulher estava grávida? E a gente disse assim: oh, por que, que a gente não monta um cursinho? Aí ele disse: Ah, é verdade. Aí começa a procurar lugar, não sei o quê, eu sei que caiu na garagem. E aí nós reformamos aquela garagem, compramos 15 cadeiras, e ali começamos o, o cursinho, hoje era bicho somente com preparatório para concursos públicos e preparatório para ENEM. E aí esses cinco anos, né, seis anos faz o Gera Bicho esse ano, uh, a, gente, a gente trouxe a, a universidade, trouxe a, a UNIPE, a Universidade Paulista, sim, sim. e hoje até nós já trabalhamos com outras bandeiras também associadas à UNIPE. Que legal. sete anos, né? Sete anos. Sete anos ah, vai fechar sete anos Ai, agora. Agora, tá é certo. <laughs> e, e, a... e quando surgiu na garagem, o Emerson deveria estar assando um churrasco lá? Né? <laughs> Quase, Quase isso. Quase é. Ah, que legal. Uh... É isso aí. Show de bola. Parabéns. É, tem muita história desse período, né, Patrícia? Passa um filme na cabeça da gente. É, desde é as primeiras. Ah, o núcleo continuou mesmo, né, Patrícia? É. Nós tivemos muito cuidado, Leandro. Isso é uma uhum. coisa que a gente sempre cuidou. De não ser o cursinho da Patrícia ou o cursinho do Emerson. Sim. A gente queria criar uma. Queria e conseguiu criar uma identidade. Hoje, é falarem de Arabist, vai lembrar da Letícia, do Rejo, da Mayra, que são esses professores que estão conosco desde o início. Uhum. Então, nós conseguimos identificar um, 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 um local com que há de bom em Quaraí. A gente ah. sempre primou por trazer qualidade em todos os cursos que a gente vem Isso. oferecendo. Né? E falando em, em professores, com, quantos funcionários são lá? Ao total não, não gera beijo lá? Funcionários trabalhando na secretaria e, e no apoio são quatro funcionários. Sim. E depois nós temos 18 professores que trabalham nas tutorias. Sim. Isso é uma coisa que chama muita atenção dentro da Unip chama muita atenção. A gente até. Foi motivo de um case dentro da Unip porque a gente conseguiu. Trabalhar com o maior número de tutores. Então todos os alunos que entrarem no Gera Bicho, ou na Unip uh, hoje, eles vão ter um tutor só do curso deles. Ah, que legal, hein? Então isso aí é um, uma diferenciação que a gente trouxe, que agora a gente tem um projeto expandido, né, Patrícia? Ah. Uh, uh, trouxe agora esses cursos de saúde. Vou deixar a Patrícia falar um pouquinho desses é, cursos de a, saúde. E, essa que é um... ideia da tutoria também, Leandro, para o pessoal entender... O aluno EAD, o EAD, que é a educação uhum. à distância, que veio para ficar, que é um novo formato novo de educação, formato. E, e, e tinha sofrido uma série de preconceitos, ele veio para ficar e mostrou que tem a mesma qualidade dos cursos presenciais. Pois é, teve um preconceito no começo, né? Muito. Entre... As pessoas perguntavam se o diploma era reconhecido. É, é. A gente várias vezes, né, a gente foi, a gente deu entrevista, falou, é, vale a mesma coisa? Vale a mesma coisa, nós já temos pessoas formadas trabalhando dentro da sua área. E aí, quando a gente resolveu trazer os tutores, e é por isso que a Unip é, é, prestou atenção aqui em Quaraí, no Polo de Quaraí, porque nós diminuímos muito o número de evasão ou seja, uhum. uh, os alunos entram e raramente deixam o polo. Não sei que seja algum problema pessoal, sim, sim. mas por se sentir sozinho, por não entender, por estar só ele e um computador, a gente diminuiu muito os casos de evasão. Claro. Então a gente consegue manter, manter os nossos alunos. Hoje a gente já trabalha numa outra modalidade que são os cursos de saúde. Os cursos de saúde, eles são presenciais Então é exigido do aluno que ele tenha uma prática dentro do laboratório, que ele frequente a universidade. Né? Ele ah, não tem essa ideia de ficar somente, somente a trans... o EAD como claro. uma licenciatura, um curso de gestão que tu tem essa opção. Sim. No saúde tu tem que frequentar. E aí quando nós somos o único polo aqui da, do Rio Grande do Sul que temos a, a faculdade de Enfermagem, a graduação da enfermagem para que a gente colocasse este curso, uh, nós precisamos investir então num laboratório próprio. Já que nós não tínhamos uma, uma, uma universidade de apoio como tem em outros polos. Sim. E o que é que nós fizemos? Nós arrumamos, nós, nós nos mudamos literalmente, saímos da, da nossa casa que era ali junto com o Gerabicho, saímos de lá e transformamos tudo, tudo, né, em universidade. E hoje a gente conta com um dos laboratórios mais modernos da região aqui, né, tá É uma estrutura. É, foi um investimento, né eu vou deixar que a parte do dinheiro né sim, ali, né, né, mas um investimento muito alto, mas sim. que está dando um retorno muito bom. Ah, né? que legal, Emerson. É é, essa, aí. essa ideia dos cursos de saúde também, eu a Patrícia, a maior entusiasta era a Patrícia desde o início. sim Nós começamos com a enfermagem, mas hoje nós temos a farmácia, nós temos fisioterapia, biomedicina nutrição. e nutrição. Olha só. E esses cursos eles têm uma pegada diferente, ele tem um público diferente, um público da região, ele hum. já está vindo para cá, é uma coisa que eu ah, que eu tenho muito ah, orgulho é. em, em dizer hoje Show, que nós em enfermagem nós temos 24 alunos da, da, na Unip hoje, todos da Alegrete, mais três de Livramento. Então aquele polo exportador de alunos que nós éramos no tempo que eu fiz faculdade, sim. que passava oito horas dentro de ônibus Deus. e escola. A gente inverteu, inverteu né? e, uh, 24 alunos da Alegrete, e esses alunos, eles têm, um, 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 têm uma universidade lá que Uau. oferece o curso de enfermagem, mas por experiência dos três primeiros alunos que vieram e que conheceram o método que a gente aplica, eles fizeram tudo isso e vieram uma turma enorme, né? Ah, eles você... se organizam com carona, Sim, claro, claro. enfim, então, mas é, é muito legal ver esse movimento inverso, né? Ver, é, porque né? aí o pessoal vem o pessoal consome em Quaraí, né o pessoal faz também a cidade girar vem gente agora para cá e claro que a pandemia deu uma, uma parada Sim. né o pessoal não podia vir as aulas em laboratório elas tiveram que parar era uma obrigatoriedade uh, mas assim ó, o pessoal seguiu motivado esperando agora a gente já começa um processo de flexibilização o pessoal começou a vir uh, hoje está tendo uma aula Uh, prática no laboratório A gente está sempre divulgando nas nossas redes né, Quem Sim. nos acompanha vê como é que funciona E logo, logo A gente já está com o um projeto Então nós vamos montar um polo Em Alegrete Mas a gente não sai daqui, não aqui, sai daqui não, claro. aqui o laboratório é aqui A base é aqui Sim. Mas a gente vai montar um polo Até para auxiliar né, para os alunos terem Alguém, uma referência lá na cidade dele Para o dia a dia acadêmico Uh, mas esses, os alunos que quiserem ingressar vão ter eu que vir para Caraí. Vão, entram lá em Alegrete, mas vem para aí Alô povo do Alegrete, fiquem ligados. Ah, hein? Ah. Uma pergunta, é, como surgiu essa, essa esse casamento com a Unipe? Foi aí é ele, porque eu dizia assim, ó, eu dizia assim para ele, Emerson, não traz a universidade para cá, não vai ter se a gente tiver 40 alunos. E ele, não, eu vou dois anos, né? Eu fiquei dois anos. Hoje o processo é bem mais simples, Hoje o processo para montar um polo é bem mais simples. Sim. Mas quando nós começamos cinco anos atrás, porque tem os três de agora, mas os dois ah, que eu é. fiquei esperando. Por isso que eu contei errado, tá? Ah, ah, tá. Eu, a gente me cadastrei no site da Unip e comecei uma negociação com eles, e como o MEC tem que passar pelo MEC, a aprovação dos polos, Sim. a gente sempre foi ficando. Para aí, eles olhavam, ah, na região sul... É, o a Unip não, não, não tem uma pegada mais forte. Eles olhavam e não foram entusiasmados. E cada vez que abria um processo, eu tinha que pagar para toda a documentação e enviar o documento de novo. E eu dizia para a Patrícia, e a Patrícia me olhava e me dizia assim: ó, nós vamos fazer todo esse gasto, todo esse investimento para 30, 30, 40 alunos. 40 é louco. Alunos, tá louco eu e eu falei para ele. Ah, é. que, que legal, né? Que mas eu certo. acreditei. Tá e é tá uma certo. coisa que eu sempre digo: quando, é ela acreditou, né? quando ela acreditou no curso de Saúde, eu dei força para ela. E quando eu acreditei na, na, na graduação aqui em Paraí, eu tinha essa visão. E eu até dizia que ia dar certo. Né? É, eu sempre gente, acreditei. A gente, eu nunca... Nem a gente pensava que ia atingir Não. tantos alunos. Claro. Mas... Eu, aí essa atrativa levou dois anos. E aí, quando eles me disseram assim: vocês podem abrir o polo de vocês, aquilo foi, para mim, foi um. E a Patrícia disse assim: tá, agora vamos trabalhar, que vitória, vamos. Que vitória. É. E nós começamos o primeiro vestibular com 30 alunos, é. que era a quantidade que ela disse que ela Iam ia Deu, esgotou, ah, esgotou, deu. E aí a assessora que veio aqui nós prestar o apoio, né, para Ela disse assim: ah, daqui a um ano vocês vão ter 100 Sem alunos. 100 alunos. E eu olhava e essa mulher tá louca. E essa ela mulher tá louca. A Priscila lá mesmo. fora essa mulher tá louca. A gente fez 100 alunos em seis meses. É. Olha só. E hoje a gente, a gente virou referência dentro da própria Unip. A gente já fez uma jornada acadêmica para todo o Brasil oh, wow. daqui de Quaraí que e agora nos convidaram de novo para organizar daqui. E aí a gente brinca de apresentador, né? Porque a Sim, gente claro, tem que. Claro, né? é que... Então, uh, nós apresentamos, As fizemos últimas, a transmissão é, ali. 22 do Cusim, mil pessoas. 22 mil pessoas online. assistindo online. Ah, que legal, uh, né? Tudo daqui, pessoal ali. Olha, foi uma trabalheira A gente trabalheira pegou uns daquelas, vídeos né, do Vitor, é, de, de Locais vídeos, de Paraíba, para passar para todo o Brasil. E, e muito bonito, assim, as imagens. Enfim, e contamos um pouco da história do município, porque é um município pequeno, e aí o pessoal sim, quer sim. saber, enfim. E agora nós vamos fazer a segunda. Ah, que orgulho. Que é. orgulho para nós cuaraenses. Por isso que o, o programa, esse, O Espaço Cuaraí, é um programa que veio com a, com a intenção de, de mostrar a nossa gente. Ah. Entendeu? O trabalho que vocês fazem, muita gente boa. Os artistas fazem. Muita gente não conhece, às vezes só conhece o Emerson do banco, a Patrícia ali do Gera Bicho, mas não sabe o trabalho que vocês fazem com, com tantos sonhos a serem realizados através desse sonho que vocês acreditaram, que tu, Patrícia, que o Emerson acreditou, a gente só tem a parabenizar. Para o pessoal de Artigas que nos assiste, lembrando que tem cursos também para o pessoal de artigas, do Uruguai, né? Todos os cursos que nós estamos falando, tanto para a licenciatura, que são para os professores, a gestão... E os da saúde, eles podem ser feitos pelo pessoal de Artigas. Ele só precisa fazer um trâmite, ah. que é a tradução dos documentos. Como que ela é feita? A princípio, né, vai no, no, no vai até e a escola, a vai enviar essa documentação para Montevideo, lá vão fazer a tradução, vão enviar e aí pode fazer aqui tranquilamente uh, a faculdade uh, sem nenhum problema. É. Ah, e, e não é uma coisa cara, e é pe... nem muito demorada. Sim, porque muita gente de Artigas vai para salto. É, né? Isso, né? é, e é um curso é. bem menor aqui. É, e, um clássico, e a qualidade né? também. E a tá... qualidade também sim. é muito. E tu pode boa. trabalhar, hoje a gente vê muitos uruguaios aqui uh, em Quaraí trabalhando, médicos, trabalhando, e enfermeiros. Sim, sim. E hoje ele pode fazer a graduação aqui. Pois e é. não ficar só em Quaraí, ele pode ir para Brasil acima, porque os cursos daqui são reconhecidos, ele vai conseguir trabalhar em qualquer lugar. Em qualquer lugar. Tá certo. pro pessoal de Artigas que está nos assistindo aí e queiram fazer um curso, vamos passar o contato, vamos passar o, o, o acesso, né, no Face, Facebook, no Insta aí o pessoal entrar em contato com vocês é, O pessoal pode nos, né, nas redes sociais, a gente é muito isso. atuante, né? A gente tá sempre tá no tá então, é Facebook é é ali o Unip Gerabicho, né? Gera bicho, né? O Nip gera ah, bicho é no o Unip Gerabicho e no Insta é também o Unip. gera Unip E o telefone é o 34 23 36 27, né? Nós temos ali uma equipe que tá sempre apostas ali para para dar qualquer explicação, nós temos várias pessoas que sim, nos perguntam sim. já uruguaios em processo de tradução da Olha documentação. É. Que legal. Quantos cursos vocês estão hoje? Atualmente? Boa pergunta. Nós temos 63 cursos 63 nas três cursos. bandeiras que nós trabalhamos. Pós-graduação, temos 70 pós-graduação para professores, depois temos pós-graduação para as outras áreas, é. para os MPAs também. Que legal. Projetos futuros... O que, que vem de novidade? Técnico porque, em enfermagem. Tem uma novidade é. porque vocês já já né? já está já saindo, do é, Não, tá saindo do, do forno. forno. Não, a gente já nós, tá... uma, nós temos a graduação em enfermagem, mas a gente está trazendo técnico em enfermagem. Dois técnico anos. Enfermagem. Vamos montar uma escola técnica só para para enfermagem ali. Uh, com certeza, com a estrutura que temos e com o projeto pedagógico que a gente tem para esse técnico, um dos melhores da região, tá? Também a gente quer levar para fora de Quaraí, mas trazer os alunos. Sim, sim. Tá? Estética e cosmética que a gente está fazendo uma parceria com o Polo de Livramento, que montou esse um laboratório só... top. E aí como o livramento vai usar o nosso laboratório de anatomia e nós vamos usar o laboratório Isso. de estética deles e aí a gente vai é um fazer esse projeto esse que projeto tá muito legal que a Unip tá... também <laughs> né? a gente fala mas são ideias quando a gente trabalha tu falou em sonhos eu sempre digo assim ó, que quando a gente trabalha uh, nós não queremos a gente não trabalha para vender sonhos a gente ajuda a realizar os sonhos das pessoas Isso. Isso. quantas vezes hoje hoje tu pode olhar quantidade de alunos que nós temos na Patrícia. Hum. amigos nossos do comércio né, pessoal do mercado que trabalha até às sete da noite vai ainda acha um tempo para poder estudar isso é uma das coisas que eu fico mais mais gratos de tudo isso desse trabalho que a gente desenvolve que é apostar nesse futuro eu acredito Lendo eu sempre é estou dizendo sim. eu acredito que a gente vai mudar com a Araí através da educação Verdade. quanto mais a gente tiver gente qualificada gente preparada muito melhor vai virar a nossa sociedade, é. ah, muito mais é oportunidades, feliz, né? muito mais gente brilhante que vem por aí. Meu Quantas pai. pessoas brilhantes a gente tem que hoje a gente está lapidando dentro dos, dos, das nossas salas, é. Patrícia. A gente tem gente aqui que, que com um ano de, de, de curso uh, essa história da menina eu sempre uso para ilustrar o que a gente tem assim de que para aí não dá. A menina chegou para fazer uma matrícula no curso de design Sim. de interiores. Aí tu pensa assim, Quaraí, design de interiores, o que que a mãe dela pensou? O que que tu vai fazer com design de interiores em Quaraí? Quara. A guria tava com um ano de curso e ela já conseguiu um emprego de design de interiores numa loja para trabalhar com isso aí, com desenho de móveis, né, para e isso nos deixa grato. A gente sabe que vai aparecer oportunidades. Com certeza. Até porque o nosso comércio de Quaraí está é, bem atualizado, assim, né? Tanto é que não desfazendo as outras cidades, claro. Mas tu vai tipo, em Dom Pedrito, tu olha o centro da cidade ah, e não é? tem o mesmo aspecto é. que. Não, que, né? não e, e cada vez mais o empregador, o que, que ele busca? Ele busca um funcionário qualificado, um funcionário que se comunique bem, isso. que escreva bem. O mercado de trabalho exige a qualificação. É isso. E isso tu tem aqui, tu não tem o custo de sair, tu tem. Tu, tu tem se tu tem filho, tu tem casa, é difícil para te encarar um ônibus, sair, enfim. E, e pra gurizada também, os pais sentem o lado econômico de tu mandar ah, embora, sim. tem a questão da violência, não é mais como era na minha época que te mandava com 14, 15 anos, tá, a é estudar. Isso. E agora tu tem aqui, e tu tem a mesma qualidade. Então, assim, ó, é, são portas que se abrem, sem sombra de dúvidas, né? Verdade, verdade. O que, que vem de novidade, assim, de, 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 não digo de projetos, né? Mas tipo, vocês não pretendem fazer um, uma live até para dar uma uma, uma uma saída um pouco da, daquela é, do esquema ano, de estudo, pa, ano, passa, ano passado a gente fez uma muito boa, um galpão solidário Isso, aí, né? Que teve que participar uma dupla. Legal, assim. O Márcio tá lá com vocês, né? Fazendo isso, curso lá. Isso, não sei, se tá indo. Não, não. O Márcio é o Márcio, né? O Márcio tá. tá. Eu vou, tá. Uma tá. Pra ele, Eu vou que... dar uma força para <laughs> ele aqui. Ele tá. Ele tá. Não, uh, mas assim, ó, a gente sempre tá. Assim, o que, que a gente respeitou? Por que, que a gente deu uma parada? A gente respeitou porque o momento é, é, não era um momento sim, de tu tá... Eu sei que, que é bom tu escutar uma música, que a música... mas assim, ó. A nossa cidade passou por tantas perdas. De... E aqui em Quaraí, eu disse assim, ó, lógico que tu sente quando tu olha na TV e tu vê o número de mortes. Mas aqui em Quaraí, tu vê gente do teu lado, que tu passava todos os dias, uh, familiares de conhecidos teus. Então isso, isso entristeceu a comunidade. Sim, sim, com e aí nós sempre pensamos assim, ó, não cabe a gente estar tá festejando, fazendo. Mas agora essa vacina trouxe uma luz de esperança, é. né? É, é, eu, quando fiz a vacina. Eu te juro, assim, que eu me emocionei, porque eu pensei assim, ó, meu Deus, isso é esperança. Verdade. Né? Então, assim, ó, nós estamos super organizados em termos de vacinação, eu acredito que logo a população, 70% da população... Bem tá avançados, vacinado, né? Bem avançados, bem avançados, organizados, rápidos, né? Uh, uh, então, assim, ó, Logo vamos fazer uma live. E vai, nós temos um espaço, espaço. Não, e nós temos um, um espaço novo para inaugurar. Você é não um, conhece. Que tu tu não, conheceu é, em outro momento. É, em outro momento, mas agora a gente tem um espaço novo para inaugurar. Legal. Então que vamos legal. contar com vocês, porque vocês são nossos parceiros ah, também, isso, né? Verdade, sabem verdade. disso. Obrigado. Bom. Olha, foi um prazer conversar com vocês. É, o tempo foi curto no nosso programa. <laughs> a gente quer gravar um programa lá com vocês, lá no Gerabicho. Isso. Vamos no laboratório. Espaço, isso, pra mostrar isso. pro pessoal aí. Ah, vamos fazer no laboratório. Aí. Bem isso. legal. Dá pra mostrar lá. Com eu certeza. Patrícia, muito obrigado. Emerson, muito obrigado. E assim, ó. Só tenho a parabenizar o trabalho que vocês fazem. A, a, a conseguirem também a realizar sonhos de muita gente aí aqui em Guaraí. Pessoas que às vezes nem pensaram em fazer uma faculdade. De ter que estar viajando. Às vezes não ter tempo, né? Trabalham... No, no comércio, sai seis, sete horas, não tem como pegar um ônibus para ir para a Igreja, para o enfim, né? Então, parabenizo <laughs> vocês pelo trabalho de vocês. Eu queria agradecer também, né, Andro, e, uh, Dizer que é sempre bom falar em educação. Eu sou uma pessoa que gosta de falar em educação. Sim, sim. A Patrícia, a gente sente também que, que é o nosso chão, a gente tem um propósito, né? Quando a gente trabalha com um propósito, as coisas acontecem diferente. Uh, muitas vezes, assim, ah, pô, se fosse uh, fácil, a gente pendurava um quadro numa parede e tá pronto. Mas é muito mais que isso, né? A gente sente, a gente tem o, o feeling para para manter isso aí, né? E dentro desse propósito que nós temos, nós estamos caminhando bastante. Com certeza. Dez anos atrás, pensar em farmácia em Quaraí era uma coisa e inimaginável. Pode, e né? pode ter certeza que Quaraí está orgulhosa de Sim, vocês, aí, com certeza. de, de vocês, de coração mesmo. Obrigada pelo convite, tá? Quando, é, quando é. quiser. Estamos de portas abertas sempre aí. Estamos aí. aí. Tá para falar da nossa gente, é isso aí. Falei aqui então com a Patrícia e com o Emerson do Gera Bicho. Daqui um pouquinho vamos falar da loja Dona Moça e Dona Moça Home, aqui no Espaço Quaraí. Vamos para o intervalo, já já voltamos. Música